Família grande, complicada, vermelho é nós que tá. É os MM, boladão é a família do PH. Família grande, complicada, vermelho é nós que tá. É os MM, boladão é o FB e o M. Tá CRM aqui da Penha, é pura disposição. Dos Cagamba, o Jambim, o 2D e o Ligão. SBT e o Alanzinho, na contenção da ladeira. Um portando um parafal e o outro rugle de luneta. O azul, meu papo é reto, os MM mete bala. Da bazuca ao Rony, o foca ao mosquitinho da marada. Os cu azul, a pina penha, ficou super assustado. Cinco dias de tiroteio e várias bombas no blindado. Abaixou a tampa da panela. Na floresta, bala come. Vou dizer para vocês: é o Tiriti e o Junete de Meiota e de G2. Na Mere, na Rua 8, lá na Fel, no Chatubão. Os MM aqui da Penha é caçador de caminhão. O Linguicinha, o Vando, o Rato, o Bob, o Regi e o PG. Deu tiro no gol, bolinha e voltou aos vermes pra correr. Faltam Sandro, Pelezinho, o Crian e o Vital. Atacarão as 5 blazes da Força Nacional. Os MM aqui da Penha é tudo colombiano. Sai da frente com o azul, que é o MK e o Fabiano. Família grande, complicada, vermelho é nós que tá. Os MM boladão é a família do PH. Família grande, complicada, vermelho é nós que tá. É os MM boladão, é o FB e o M, tá. Os MM aqui da Penha é tudo colombiano. Sai da frente com o azul, que é o MK e o Fabiano. Os MM aqui da Penha é tudo colombiano. Sai da frente com o azul, que é o MK e o Fabiano. Lá vai fogo, policial! Família grande, complicada, vermelho é nós que tá. É os MM, boladão é a família do PH. Família grande, complicada, vermelho é nós que tá. É os MM, boladão é o FB.